mandar pro Rodriguinho ou ele manda pra vocês, tá? Verdade. Vitória, eu vou fazer um quadro dessa foto. Vou fazer um quadro dessa foto. Botar no teu quarto. Um quadro bem grande, tá bom? Aí bota no teu quarto, fica legal. Aqui pra toda uma sentada. Só a gente cumprir a estrada. Só a gente cumprir a estrada.